descascando, descascando, descascando até que eu cheguei nisso daqui. Ó, o tanto de tinta que saiu. Ó a situação que eu tô. Oi, querida! Meu nome é Luísa Junqueira, esse aqui é o maravilhoso canal Tchá, querida! E começou a reforma do escritório dela. Que esse cômodo era meu quarto, meu escritório era na sala aqui dessa casa que eu moro. Inclusive, eu fiz um vídeo sobre isso. E eu quero pintar várias paredes, porque eu quero ter opções de cenário. E aí, minha senhora, eu tinha uma tinta roxinha, um roxo assim, meio clarinho, acinzentado, lilás acinzentado, que eu tinha comprado na casa antiga pra pintar no meu quarto antigo. Acabei não usando, no final pintei de outra cor. E aí eu tenho essa tinta aí, eu acho que é uma ótima tinta pra fazer fundo, fazer cenário. É um roxinho, assim, combina com o meu conteúdo, que agora eu sou uma jovem mística. Agora, eu não sou mais jovem, gente. Vocês acreditam? Sou considerada adulta. É, eu sou adulta mística agora. Até os 29 é jovem. A partir dos 30 pra frente é adulta. Eu tô com 31. Então eu vou pintar essa parede. Eu não vou fazer parede até o teto, porque até o teto eu teria que pegar uma escada alta, que não tem na minha casa. Então eu vou fazer aquela meia parede, só vou fazer uma meia parede alta. Uma meia parede mais alta do que eu. Tem uma divisãozinha aqui que acontece bem aqui. Tem uma marcaçãozinha e eu vou usar essa marcação pra fazer a minha meia parede. Então, para fazer esta maravilhosa pinturinha de parede, você vai precisar de uma blusa velha, aquela que você usa pra fazer todas as pinturinhas. Essa aqui, inclusive, tá penicando, que eu acho que eu rapei cabeça com ela. Plástico pra cobrir o chão de taco da hipster e não respingar, porque o apartamento é alugado. Isso aqui, gente, era uma cortina de banheiro. Fita crepe pra poder fazer a marcação da meia parede. Qualquer pinturinha que você for fazer, você vai precisar de fita crepe. Bandeja, essa aqui foi utilizada, viu? Rolo, esse também passou por poucas. E rolinho, pincelzinho pra fazer detalhe de cantinho. E a grande estrela, a tinta. Essa tinta aqui, gente, tá sem um nome. 5202249 da Coral. E tá falando que venceu no mês 10 de 2021. Não, vou utilizar mesmo assim. Ah, gente, vou comer. Então a primeira coisa que eu vou fazer é passar a fita crepe pra isolar. Então eu vou medir com a trena e um lapisinho. Vou fazer um pontinho a cada distância, assim, de um braço aberto. Que é pra onde eu consigo esticar bem esticadinho a fita crepe e colar pra ficar tudo bem retinho. Eu morro de medo de subir escadinha. Nossa. Mas agora eu vou passar a fita crepe. Eu coloco fita crepe também no rodapé, né, pra não passar em cima do rodapé. E aí eu aproveito e prego os plásticos que eu vou proteger também com fita crepe pra ficar tudo vedadinho. Tipo Dexter cometendo crime. Piada da Juliana, a gente, tô dando os créditos porque ela ouviu eu fazendo a piada. Se ela não tivesse ouvido, eu não dava os créditos não. Pronto, tudo encapado, tudo com a fita crepe, tudo certinho. Agora eu vou começar pelos cantinhos com um pincelzinho. Vou aproveitar que a tinta tá velha, tá meio grossa. E vou usar essa tinta aqui da tampinha, que ela tá mais grossa. E se a gente usa tinta já mais diluidinha, eu dou uma diluída, né? Vou assim, põe um tantinho assim de água, um tanto assim de tinta. Ah, faço de cabeça, dá certo, tá, gente? Os pintores que me perdoem aí. Ah, vou aproveitar que ela tá grossinha, porque a tinta diluída, ela tem que fazer duas demãos pra pegar. E aí, como essa tá bem grossinha, eu acho que numa demão só já pega o cantinho. É só pra fazer o recorte. Gente, ela não tá grossinha não. Só não. Ela tá grossa para um caramba. Vou misturar um bocadinho de água. Recorte todo feitinho. Agora eu vou começar a parte legal. Que é puta com rolão. Tava aqui de tinta. Eu completei de água. Inclusive porque essa parede, ela tem uma texturinha assim. Vou mostrar ali de perto. E eu vi que quando eu passo pintar, ela come muita tinta por conta dessas ranhurinhas. Então eu achei que a tinta diluída ia render um pouco mais, ia me garantir essa parede inteira. Mas essa latinha dá super, porque eu tô fazendo só uma paredinha. Gente do céu, eu tô super nervosa se essa tinta vai dar, porque só tem um tantinho e eu não cobri nem a primeira demão ainda. E eu não tenho outro, e eu não sei nem qual é o nome da cor. Então eu vou diluir mais, vou tacar mais água ali e vou tentar fazer render. É isso, primeira demão foi. Sobrou um restinho de tinta que eu já diluí mais em água, gente, porque a próxima demão vai ser um leitinho. Mas assim, qualquer coisa a gente chama de textura. Mas olha como ficou lindo essa cor de fundo de vídeo. Chique, achei chique. Daqui a alguns minutinhos eu venho aqui passar a última demão. Ó, eu forrei todo o chão, mas eu simplesmente pisei na tinta ali e vim carimbando, gente. Tem que limpar no mesmo dia, senão isso aqui fica pra sempre. Já deu uma secada de uns boa meia hora. Bora pra segunda demão. O Nesquik! A gente veio ajudar, gente. Ela veio dar apoio moral, amor e belezinha. Eu passei uma demãozinha sobre um tiquinho
de tinta, então vou esperar dar uma secada de mais meia hora pra ver. E aí esse tiquinho de tinta eu vou usar só pra passar onde ficam os buraquinhos. Oi, querida! Um novo dia, novas cores, uma nova pinturinha! E hoje eu fui comprar mais tinta, porque a ideia é pintar uma parede de cada cor. Fiquei pensando o que eu ia pôr pra combinar com esse roxinho. Uma coisa que eu quero nesse escritório é que ele seja bem aconchegante. Me lembra uma certa conexão intuitiva, coisa meio intuição. Mas é jovem mística, né, gente, que sou. E aí cheguei na conclusão de que eu vou fazer essa parede aqui um beijinho, porque essa parede aqui é a parede contrária à janela. E agora está de noite, mas de dia, quando entrar a luz de janela, se eu coloco uma cor forte, vai rebater a luz da cor forte em mim. Então tinha que ser uma cor bem clarinha, bem sutil, mas eu não queria deixar branco. Creme batido da Coral. Neste cômodo aqui, não sei se você consegue reparar, que tem um levado ali, tem uma parede que é um pouco mais assim. Então só nesse pedaço da parede eu vou pintar com esse tom aqui. Licor de cassis. É tipo uma amora, assim. E nessa parede, que é a parede da janela, a tinta do ano, gente, porque eu sou muito influenciável. A tinta do ano da Souvenir. Calcita alaranjada, que é tipo um terracota, mas um terracota é mais avermelhado. Ele é bem mais alaranjado. Roxinho, um bordozão, um alaranjado, terra e um creminho. E vai ficar uma coisa meio tilelê, aconchegante, confortável, místico. Vou lá colocar a roupinha de pinturinha e vou pintar essa parede. Texturizada, meio barro, uma coisa meio, sabe? E eu fiquei com vontade de deixar na primeira demão só. Eu tô com uma esponjinha, passando nos lugares que ficaram assim mais branquinhos, assim, sabe? Só pra não ter nenhuma partezinha realmente branca aparecendo. Mas ainda assim vai ficar uma coisa meio manchada. O que vocês acham dessa ideia? Minha namorada Juliana falou que não sabe se gosta. Mas eu acho que depois que tiver com mesinha, prateleira, plantinha, vai dar bom, sabe? Eu vou testar. Vou ver como que eu acho que fica. Se eu não gostar, depois eu passo, tem tinta aí, passo bem homogêneozinho e resolve. Passei a fita crepe. Vou pintar a metadinha normal da cor licor de cassis. Depois fiquei pensando, realmente Juliana me convenceu com argumentos de que fica mais bonitinho tudo inteirinho? Não sei. Ui, que bonito. Que lindo. Nossa, lindo, lindo, lindo. Oi, querida, bom dia, querida. Já é um novo dia. Já estou aqui pintando de novo. Já fiz a última demão da nossa parede de bordô. Eu tenho que fazer alguns reparos na parede roxinha, porque acabou que respingou o bordô. Fui limpar, arrancou a tinta. Vou ter que arrumar depois, mas depois. E siga aqui com a parede bege, ainda sem saber se eu deixo ela na primeira demão só, porque eu fiz aquela texturinha que eu gostei, ficou uma coisa meio barro. Ou se eu passo a segunda demão pra ela ficar homogênea. E agora eu tava ali preparando a terceira parede pra pintar da calcita laranjada, cor do ano, do laranja. E, menina, tinha um buraquinho. Um buraquinho, sabe que saiu uma tinta antiga? Encostou ali uma poltrona, fez um buraquinho. Aí eu fui só tirar ali a rebarbinha da voltinha, só pra passar a massa corrida e fechar o buraquinho. Niki, coloquei assim pra arrancar, fez brum, com um pedaço grande. Quando eu vi, a tinta da parede tava toda solta. E eu ia passando assim, a mão ia falar, tá, saindo uns blocos de tinta antiga, que esse apartamento é bem antigo. Na real, as outras paredes que eu pintei, também quando eu tava pintando, tinha umas que eu via que tinha uma bolha, assim, eu ficava, meu Deus. Fingi que não era comigo, passei a tinta por cima mesmo assim, falei, bom, essa nova tinta vai grudar. Mas realmente tem uns pedaços ali que se bater vai descascar. Eu fui descascando até que eu cheguei nisso daqui. Ó a situação, ó o tanto de tinta que saiu, ó a situação que eu tô. E aí eu decidi que eu vou tentar descascar essa inteira, que eu vou pintar mesmo. E a casca tá saindo muito fácil. Se eu não fizesse isso, eu não ia descascar de qualquer jeito. Pelo amor de Deus. Deve ter papo de 60 anos, então assim. Eu poderia só pintar por cima, só que começou a descascar muito e tá saindo, tipo, muito fácil, assim. Eu tô tirando uma faquinha, tipo, esse pedaço aqui nem tá tão fácil de sair. Teve uns pedaços que você fazia assim, descolava um bloco inteiro. Ó, esse pedaço aqui já tinha sido descascado em outra hora. Se você for ver, essa tinta aqui é bem mais fininha do que isso aqui, ó. Isso aqui.
E você vê que aparece um verde também. Tem a história dessa parede toda aqui. Ai, gente, eu já tô cansada de pintar essa parede, viu? Ó, tirei o máximo que eu conseguia tirar dali. Aí fui tirar a fita, porque começou a acabar a minha fita crepe. Aí fui tirar a fita crepe, mas fui tirar ali dos pedaços com o maior cuidado do mundo, pra até poder reutilizar. Ai, gente, abriu umas crateras ali da tinta antiga que soltou na parte que eu já tinha pintado. Ai, que chateação, deixa eu mostrar. Imagens de dor e sofrimento. Tudo bem que ele tinha rolado uns respingos, eu já ia ter que passar mais um pouquinho de roxo, mas... Ai, que dor. E o trabalho da fita crepe que não ficou muito bom. Ali não tirei ainda, tá? Mas aqui já tirei. Sempre tem uma surpresinha debaixo da fita crepe. Os pintores profissionais não usam fita crepe, geralmente vai na precisão mesmo. Por isso que às vezes é bom contratar um trabalho de um profissional e não ficar se desgastando aqui. Mas é lúdico, né, pessoal? E economiza um dinheiro, já gastei nas tintas. Agora eu vou pintar essa aqui da calcita laranjada. Força, foco e fé, porque eu não vou ficar passando muita fita crepe, não. Então eu vou fazer o risquinho no pincel. Vai ficar retíssimo? Não vai. A gente tenta dar o nosso melhor, entendeu? O DIY, ele é faça você mesmo. A gente até inventou um nome em inglês, que é pra ficar bonito, porque profissional não fica. Então, é estética, a gente chama de estética aquilo que a gente não consegue. É o erro que a gente, né? Eis que já temos a primeira demão e olha o esquema de cor. Olha essas cores, gente, pra gravar o vídeo. Ah, tá ficando bonito, vai. Esta é a demão, confesso que eu tô achando lindo. E eu tô refletindo aqui se eu não tenho alguma questão pra resolver em relação a coisas inacabadas. Que loucura, eu preciso, né, dar uma analisada nisso, na terapia. Tem uma coisa que eu tenho um sonho na minha vida. É de ter uma casa num lugar muito lindo, de bastante natureza, bastante terra, uma casa de bioconstrução. Eu andei de ter uma casa de bioconstrução. Tem esse apreço, sim. Por isso que eu gosto de coisas que tem essa textura, sensação de terra, de barro, cheia essa cor linda. Bem laranjona. Chamou, né? Acendeu aqui as cores do escritório, porque tava, por enquanto tava meio... Ai, meio invernal, uma coisa que veio visceral dela, que ela queria. Já tô exausta, mas vamos nessa, que ainda tem parede pra pintar, viu? A metade do galão já foi embora. E nada disso aqui ficar nem perto de homogêneo, gente. Ruim não tá, não. Achei até bonito. Mas, né? Eu acho bonito. Vou tentar deixá-lo ficar o mais homogêneo possível. Um novo dia, uma nova demão. E cá estamos de novo aqui pra fazer mais uma. Gente, já foi 4 demãos. Acordei hoje de manhã, levantei, dei uma esticada e vim fazer mais uma demão. Vamos para a 5ª demão. E aí é a última demão. Só tem mais um tantinho de tinta, né? Essa demão acabou. Vai ficar do jeito que ficava, eu vou assumir o manchado dessa parede e vou aproveitar e cobrir a outra parede, que eu ia assumir o manchado por escolha, mas como essa aqui vai ficar manchado e não foi minha escolha, vou deixar só uma parede manchada, então acabando aquela ali, eu faço mais uma demão na frente. Última demão, gente. Só tem mais essa estante de tinta e tem que ser estratégia. Rolo, gente, só tem mais esse rolo. Vou passar nesse meio aqui que é mais exposto. É isso, gente. Eu fiz o melhor que eu pude com os recursos que eu tinha em mão. E essa veio, esquisável. Depois tem que fazer faxina e depois arrumar. Só pra daí eu vim aqui mostrar. Oi, querida, bom dia, querida. Estou aqui no escritório de novo pra tirar as fita crepe. Atividade aqui pra deixar esse escritório com cara de escritório. Eis que chegou a mesa. Comprei uma mesa de escritório, vou montar. Eu comprei uma versão com gaveta, um manual de instruções e vou tentar segui-lo. Mesa montadinha. Agora eu preciso montar as gavetas. Terminei de montar, gente. Acho que eu fiquei umas 4 horas montando essa mesa sem brincadeira. A minha recomendação pra contratar um serviço profissional com montar mesa. Se for comprar só a mesinha sem gaveta, não precisa, porque a sem gaveta é suave. Agora as gavetas, olha, é muito parafuso. Mas montei, tá montado. Tá boa, tá firme? Não, tá um pouco capenga. Vou ter que depois em algum momento pedir ajuda pra alguém me ajudar a apertar os parafusos. Tem muito parafuso que eu não consegui apertar. E aí agora eu tenho que arrumar essa bagunça toda. Depois esse escritório bonitinho pra começar a trabalhar direitinha.
Enfim, ficou pronto o meu escritório. Eu ainda quero comprar um armáriozinho. Olha que cenário. Olha esse cenário aqui, sabe? Tão sóbrios adultos. Temos uma cachorrinha logo ali de preguiça porque tá frio. Sabe, temos uma rede pra poder deitar, dar uma deitada na rede, fazer aquela coisa no celular. Vou mostrar tudo que temos. Então temos aqui este maravilhoso canto, que é onde tem o encontro das três cores. Que é o lugar que eu mais tô querendo fazer pra gravação. Acho que dá pra usar de muitas formas. Essas paredes. Acho muito legal que essa aqui é um pouquinho mais levantada. Então dá uma profundidade, fica chique. Achei chique. Meu canto preferido é esse. Aí temos aqui uma belíssima rede pra dar aquela deitada, pra editar um videozinho no celular. Fazer o famoso ócio, gente. Importante também pra criatividade. Ah, lembrando que é tudo meia parede, viu? O teto é bem mais alto. E aí aqui nesse cantinho já dei uma decorada com a mandala que minha mãe fez, mas eu ainda quero decorar bem mais. E do outro lado temos a minha mesinha de escritório, que tá toda bonitinha, toda montadinha. Destaque pra minha plaquinha do YouTube, gente, das antigas, pra mostrar que eu tava aqui quando tudo era mato. Eu ainda quero colocar uma prateleira aqui, eu ainda não sei se essa prateleira vai mesmo ficar aqui, se ela vai mudar de lugar. Minha mesinha com todos os cacarecos de escritório, eu uso um notebook, mas eu tenho um monitor. Meu porta-lápis é tipo uma lente de câmera, assim, falso, bonitinho. As gavetas, eu vou colocar os itens mais essenciais, bateria, cabo, carregador, áudio, câmera, tripé. Tá desorganizado ainda porque eu não tenho nichinhos. Aí temos essa prateleirinha que ainda não tá 100% organizada, mas já tem uns livros, uns cadernos ali. Ali umas coisas de câmera, uns documentos. Aqui fiz uma coisa mais bruxinha, mais mística, com plantinha, quadrinho, pedrinha, conchinha, diário, espelho. Aqui essa coisa aqui que eu uso pra botar uns equipamentos, que é ótimo. Isso aqui também veio num press kit. E eu guardo tudo que é um monte de equipamento aqui também, bom pra organizar. E ali os tripézinhos, guarda-chuvinha. Desse lado aqui segue uma baguncinha. Eu uso esse móvel aqui geralmente pra mostrar os recebidos. Tá vendo? Isso aqui já é recebido que eu tenho que mostrar. Isso aqui ainda ficou um pouco sem lugar porque eu organizei aqui tudo dentro e tá lotado. Então não tá cabendo essas coisas aqui. Elas ainda estão sem lugar, por isso que tá acumulado. Mais pra frente eu vou comprar um móvelzinho pra colocar essas bagunças que estão um pouco sem lugar, porque aqui na minha casa tem um pouco armário. Já pintei, já arrumei, entendeu? Já mudei os cômodos tudo de lugar, montei mesinha, bonitinho pra gravar. É isso, meu escritório tá uma gracinha, eu tô amando, tô achando, nossa, só essa mesinha com essa coisinha bege, eu achei que o creme pra mesa do escritório dá um negocinho gostoso de trabalhar. Desse vídeo. Eu acho que vai vir mais conteúdo aí. Construir esse espaço pra poder também aflorar minha criatividade, pra poder vir coisas novas, vir novas propostas. Já tô com umas ideias em mente. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. E um beijo, querida.